Pra vocês aqui hoje a diferença de uma jurupoca para um mandi. Isso aqui é um mandi, tá? Esse aqui é um mandi comum. Ai, caralho. Esse bicho me furou. Por isso que ele tá com a coisa ali da barbata na minha coisa. Quando eu peguei ele me furou. Ai, filha de uma égua, me pegou de novo. Aqui, ó, velho. Peraí, deixa eu ver se consigo. Só segurar aqui. Bem aqui ele me pegou. Deixa eu ver se foca. Bem aí, ó, nesse buraquinho aí, ó. Tá amarelo assim, por causa que ele tem um tipo uma toxina. Só esse barbatana dele aí. Vou tentar pegar, calma aí. Vou pegar aqui pelo bigode. Não. Deixa eu mostrar primeiro a jurupoca, que ela é um pouco mais de coisa. Que um monte. Parece que ele. Ai, filha de uma égua. Esse aqui é o mandi. Esse aqui é o mandi chorão. Chama assim aqui. Eu gosto de chamar de mandi oncinha, porque ele tem tipo um negócio aqui. Parece uma oncinha. Solta ele aí. Vai pra. Eita, cara, que ele prendeu. Sai, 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 sai. Deixa eu tirar ele aqui que ele prendeu. Essa daqui é uma jurupoca. Jurupoca é uma outra qualidade de mandita. Filha de uma. Caraca, velho. Pegou no meu dedo, que merda. Peraí que tá caindo pra fora o coisa aqui. Umas falhas técnicas aqui. Mas enfim, a jurupoca. Vou soltar aqui, ó. Ih, cara, que engatou. Puta merda, hein, mano. Ai, filha da puta. Isso aqui, mano, é perigosíssimo, velho. Mexer com esse bichinho aqui. Barulhinho, tá ouvindo o barulhinho que ela faz? Hein? Aqui, mano, pegou no teu dedo, acabou tua vida. Vai lá. Vai lá, camaradinha, vai lá. Amigo aí, ó. Duas qualidades de peixe diferentes, velho. Um mandizinho e uma jurupoca. A diferença também na estrutura. A jurupoca ela é mais comprida e ele é mais robusto. Mas não muda nada, mano. A dor que tu pega num negócio desse aqui, ó, é a mesma. É a mesma miserável dor que tu vai sentir. Mas enfim, é isso. Falou aí pra vocês. Bom dia.